Love is a funny thing. Whenever I give it, it comes back to me. And it's wonderful to be giving with my whole heart as my heart receives your love. Oh, ain't it nice tonight we've got each other? Beside you, more than just a partner or a lover, I'm your friend. When you love someone, your heartbeat beats so loud. When you love someone, your feet can't feel the ground. Saúde João representa pra mim segurança. A Geisa pra mim é uma pessoa que me traz muita paz, muito incentivo, é uma pessoa muito especial. Não é à toa que a gente faz 9 anos que a gente tá juntos. E tá vivendo esse momento com ela, tá sendo muito especial pra mim, pra minha família, até mesmo para os meus amigos. O João é uma pessoa muito carinhosa, muito parceiro. Sempre comigo para tudo que eu preciso. A Geisa é bastante engraçada, gosta de fazer muitas coisinhas quando a gente está em casa, principalmente nos domingos. Então é uma pessoa bastante extrovertida, brincalhona. E é uma pessoa que traz sempre tenta motivar, trazer a alegria assim, quando tá aqueles dias de muito trabalho, muito estresse. Ela traz essa alegria das brincadeiras. When you love someone. As futuras são grandes, desde o início do namoro a gente tinha sempre como objetivo, primeiramente o nosso casamento, a construção da nossa família. O segundo passo sempre foi o nosso filho, nossa filha, que Deus sabe de todos os momentos certos, corretos, e a gente confia muito nele. Então tudo, a gente tem o nosso projeto, mas quem sabe é Deus, e a gente entrega toda a nossa vida e o nosso futuro na mão deles. Acho que os nossos planos são agora o casamento, construir a nossa casa, a nossa família, poder viajar bastante, ter filhos, poder conquistar muita coisa juntos. Ah, o Corsair Avelina? Ah, se ele tiver cuidado, ele pode dirigir, né? Mas não sei, vamos ver. A Corsair Avelina, ela já incentivou pra dirigir, mas eu não tenho muita coragem de dirigir, não. Give ourselves to love tonight, lifting up to touch the starlight, and we will savor every second we suspend together. You and I will, you and I will, you and I will. Quero dizer a você, Geisa, que você é sempre, será e é sempre a mulher da minha vida. Eu te agradeço por todos os momentos que a gente já vivenciou juntos, e que o nosso futuro seja sempre abençoado e que a gente seja muito feliz. Amo muito você e obrigado por tudo. Vida, te amo muito. Beijo.